that audio on YouTube. Rothold Reagan. Boo. That was Riley. Boo, Riley. Boo. There's 115 people in here, says Nemanja. Yeah. Welcome, everybody. Welcome to the one where I'm drugged up because my back's hurt. So I'm just kind of zoning out, painting this Viking helmet that means nothing. Mm-hmm. It's not even a Viking helmet, it's just a thing I'm making up. It's more like a bug helmet at this point. More like a bug helmet at this point. It is what it looks like. I would love to be able to go watch Dune 2. I know. Did somebody ask if we'd seen it? You know what I saw instead? They are saying, are you planning on watching it? Yeah. I saw Kung Fu Panda 4. Don't be jealous, because... twists and turns, I tell you. The comic is not finished yet. I don't know what just happened to the music. Now we really are sitting in silence. If anyone knows anything about gardening, a vegetable garden, please DM me. Join up in the Discord. Tell me that, yeah, in the Discord, please tell me anything that's helpful. Or like one thing that you think was the most helpful thing. I would very much appreciate that. That was Kung Fu Panda. I am ironically excited to see it. I mean, it was fine. It wasn't anything like some incredible story. Just for the kids. Yeah, I just saw it for my kids. It's the most fun type of memory because of their reactions. My theater is really nice, though. It serves food, so I ordered some, and like good food too. That's Did you try that dip? Yeah, it's good. It's like it's a hatch chili gravy dip. Like, it's kind of fancy for a movie theater. I feel like for chicken strips. I know nothing about vegetable gardening except jalapenos are amazing and tasty. It's true. What kind of veggies? I have a handful right now, and then I want to buy a couple more seeds potentially. So I have rainbow carrots. I have them right here. Rainbow carrots. We're gonna have a garden on the side of our house. We can. Some French radishes. Stop paying for silly things. Mm-hmm. Some cilantro, some cucumber, some lettuce, some Roma tomatoes, and sweetie tomatoes. We always buy them. I mean, literally, we always buy them. And then
My son picked out one. I let him pick out one. He picked out this. I don't know what this is. I have no idea how this will go. What does it say? It's an orange tender sweet watermelon. It's orange. And then some flowers to help the pollinators. But I don't know. I want to grow a couple more things too. I want to grow some Thai chilies and some Thai basil. And some mint. Yeah, I'm excited for us to have all that stuff going. Uh-huh. It's funny that just, like, getting older, I feel like I just get more and more into very, I don't know if they're, like, adult things, but just more of, like, when you saw, like, your parents getting excited about something like that, you're like, why would you ever be excited about that? And, like, now it's just, like, taking care of the yard and all that, like, I really enjoy it. I'm like, God, that's such a boring thing. Being excited about a vacuum or something. Yeah, and you're like, wow, is that that boring? Yeah, but then it's great. So much—it's so much of your life that. So exciting. It's nice when it's not shit. I think I might have to do above ground planters because the area that we're gonna put our garden is a little bit sloped into the neighbor's yard, so I think we're gonna have to build something up a little bit, but. It has, like, irrigation over there already set up, or something of the sort. So we have to see how that works if we're going to do planters. Because it was already, like, made to be a garden, so. Did you guys see that Aki Bright McDonald's manga collab? What is that about? Reading manga on McD food packaging? I don't know. I did not see that. That's pretty cool. That's weird. What do I need to know about gardening? I guess, like, is composting worth it? Is that something that I should research on how to do? What's sufficient for, like, a... What are, like, plants? How long would you say? Like plants? A 30 foot by maybe 20 foot? 20 foot by 3 foot garden? Something like that. Kim, which iconic Nintendo villain do you hope Mario and Luigi team up with Bowser to defeat in the Super Mario Bros. 2 in theaters summer 2026? Sounds like a deal. Iconic Nintendo villain? Like across all of Nintendo? Can we put that in the Mario and Luigi? They won't do that. No? I mean, they put Donkey Kong in there. Yeah, but I think they would do. I think, like, Donkey Kong and Mario have been, you know, that's like the first Mario game. It's like him climbing up to get, you know, Donkey Kong. Or to save the Princess Daisy or whatever. Mm. So that's not that crazy. That's not like a huge stretch. But what would be absolutely fucking insane would be if Kirby was in it. Yeah, I don't know. I'm trying to think of actual, like, Mario villains that are remotely popular. Whatever. I'm reading. I was just reading about tomatoes and stuff. People were giving me no tips. Oh, okay. You can keep doing that. It's just like... Jack Black is one of those actors who's so pure you can't imagine seeing a headline saying how bad of a person he is. Sure. I'm just reading the teleprompter. It'd be like waking up and learning on Twitter that Dave had been beating up Kim for years.
It's just not gonna happen. He's too smart to get caught. That's true. I'm so smart. Nobody would ever catch me. I know, he has bad dreams, and, you know, his hand comes flying over, or his elbow. And I wake up and go, babe, you all right? It looked like it hurt. You go, what? Yeah. It looked like it hurt. You were sleeping. Oh, did I say that? Tim, if you have a big yard and feel like mowing will be a pain, look into micro clover. It grows short, but the downside, I think, is not very resistant to often stepping. I mean, we should just do that for our front yard. We're never in the front yard. And we don't want to mow it. And yeah. I've always liked the look of it. It just looks so, like, ethereal, kind of magical, whimsical. And I feel like that will go with our color that we want to pick. Yes, imagine if Nintendo sets up a cinematic universe that culminates in a Super Smash Bros. Avenger-style feel. Well, if that film ever comes out, I don't want to be a part of it. I don't want to be part of that world. Please don't do that, Nintendo. Aaron says, I feel like a lot of artists, including myself, want to use AI. Do you find 50% human, 50% AI is more fair than just straight AI? I mean, if you're already talking about fairness, then no. But if, like, you don't care about that stuff, then that's up to you as an individual. Like, if you're... if you're like, God, I really want to do this, but I don't want people to hate me. That's a different thing. But I don't feel myself wanting to use AI. I've done the thing of using, like, shortcuts to solve problems and whatever, but all those shortcuts I've ever done, at least in this respect, is make me lazy in some way or another. And I just don't get a lot of plus. Like, it's a plus that it's so quick, but then why am I even doing it? Just for expediency, like, just so that, like, I don't have to do it, like, then I'm just erasing myself slowly. I like this question. Dave, why are you an artist? The truth is just I always wanted to do it. That was it. Like, I wasn't only doing this, but I was always being creative in some way. Like, I grew up making, like, short films with my friends, like Dan in the chat here, but also when I was in middle school and stuff. And then I always made comics as a kid, and I just drew all the time, as well as, like, a number of other things, like skateboard and whatever, but, like, I knew that this was something I'd always do one way or another. This would be, like, a thing I did. I felt like I was more naturally good at this than anything else, just because I took to it, like, organically. And then art was, like, a thing in my family, where my sister, you know, she's a lot older than me. When I was a kid, I saw her work, and one of my earlier memories is this, like, cartoonist school, like, came to our house because they were, I don't know, like, scouting artists or something, and they came to, like, talk to my sister, and it was this guy, and he was showing us, like, all these cartooning books and things, and asking to, like, see our work. And I remember, like, how excited he was about my work when I was little, and thinking, like, oh, that's cool. Like, I didn't know this was something. But other than that, I had never really seen a whole lot about art, and it was just something I kind of always did.
you know, always being into like the cards and things, and like flare cards back in the day, ultra flare, and then also just big into like Marvel comics. Yeah, always watching movies and things. I just wanted to be a part of that. It's been just a little over an hour. I don't know how you're feeling. I'm gonna hop off in 5 minutes. Okay. So, if you just wanna hang out, hang out. If you wanna ask a question or anything, feel free. And then we'll be off of here. And next week I will be doing the comic again for sure. Me just doing a random painting isn't gonna be the norm. Yes, I do like pesto, and I make a good pesto. She makes a great pesto. Kim's a great cook. She makes so much amazing food. It's ridiculous. Like char siu fish last night. It was like insane. And that was really good. It was so good. Oh, that's funny. I did not notice that. Apparently some people have started with gems and daggers on the Discord. Nice. Yeah, I put it out there in the general, just like talking about it. I read what people were saying, but yeah, I wanted to put it out there as a thing to get started, you know, thinking about like, what are we going to put in it? What's it going to be like measured off of? How are we holding each other accountable? What does it mean to do that? Well, speaking of, Cleaverton says, could you guys talk a bit more about your weekly sessions to discuss your projects and goals? I found that really interesting and would love to know how it works. Sure. I mean, we basically are going to have our weekly review. So we sit down for a minute and we just write out everything. Like that we did in the past week. That's essentially the point. It's just like, well, make a big list of like things that you did, and then also like how you have moved the needle on goals that you had set out prior, and a number of things like that, like habits and, you know, things that you felt like went well that week, things that you felt were bad, and it's a lot of like honesty too. Dave has a lot more reflection, and I have a lot more, like, forethought. I'm, like, planning for the week to come, and Dave is looking at his week in review. And then, like, we kind of come together, and then we talk about, like, what this week entails, and then, like, what we're trying to accomplish or be better at. And then the way I do that is, like, I look at my past week, and I'm like, okay, this is what I was able to accomplish in this last week. Because I'm making basically, like, a to-do list of goals and things that we have to do, because I'm basically organizing our entire family's life. Like, besides like the hours that Dave is working, he is in charge of his own life, but everything else I'm managing. I'm like making all of the appointments, I'm making sure all bills are paid, I'm doing the grocery shopping, I'm doing the laundry, I'm doing this, I mean, and Dave will help out when he can, but I'm managing our entire life. So we have to sit down and we have to be on the same page, because this is a partnership, you know. When Dave's not working a deadline, he's helping me with these things. But right now, when he's like as busy as he is, I'm taking all of that and watching the children during the day. So we have to meet up, and we have to like stay grounded with each other because it just gets away from us. You get on the same page with everything, and then you just kind of work out like, what are we doing, and just like, where are we at? Like, yeah, it's nice to have that review. We're not like saying, are we doing a review or a meeting? We're just like,
are we gonna do our like check-in, basically, like we're just checking in with each other, because when we talk about everything, that's very like feral, like, you know, this is my husband, we're also talking about our kids and like what they've done this week, and you yeah. know, like if we're proud of each other, if we've noticed anything, you know, holding each other accountable. So it's a lot. I like that, if we're proud of each other. I'd love to start a meeting. Yeah. You know what? I'm not proud of you this week. I let you know when I'm not, bruh. Hey. I go, you must be so proud of yourself. I go. So I said, well, with all that said, all those things that you mentioned, I'm not proud of you. Not enough. Thus concludes this meeting of the Midnight Society. And then I throw You're a bunch dismissed. Of sugar in her face. Hey Dave, do you play anything or do you have no time at all? I was playing the Final Fantasy VII Rebirth. That's really good. I haven't been playing it for a while though, just because I've been so busy. You guys should do videos on how this guy balances life and being top tier at art. This is how he balances life. Yeah, I mean literally, like I mentioned on the last stream, like my without Kim like taking control of like everything else, I just. Like, if she wasn't doing that, like, I get behind on, like, bill payments. Like, I'm just a mess. Even with, like, invoicing all that his stuff. Client sometimes. And, like. Yeah. Like, everything like that. Like, I just. And, but look tunnel at what vision. He's able to do. Yeah. I feel like you've gotten better at it, though. Like. Yeah, I'm better at it. There are some things that I like leave completely up to you. I'm not, you're not like helpless at all, you know? Yeah. You know. I don't know. You know, right? You know how you do stuff. How you know how to do those things. Yeah. Before you go, can we get a random Axel story? Okay. Usually I tell you how crazy he is. I'll tell you how sweet he was, because I finished Breath of the Wild recently, and sorry, spoiler, but that game's been out for like 8 years. At the end, when he sees Princess Zelda again, like, mind you, my son has watched me play almost the entire playthrough. And I beat Ganon, and he's like, and once again, they get married and live in the castle, and they love each other. And he's like, I don't know, it just came out of He does his own narration. Yeah. So now I'm playing Tears of the Kingdom, and again, spoiler, but also has been out for like a number of years. I'm not done with it, but there's a part where the Zoras, the fish people, I don't think it has been out for a number of years, has it? I guess yeah, it has. Tears of the Kingdom? Yeah, it came out when we Couple. Were... Yeah. Well, anyway, Prince Sidon and his fiance get married, and Axel was looking, he was sitting right next to me, and I said, oh, this is Axel's favorite part, and he just looked up at me with the sweetest eyes, and just was like, it is, like, you know, he didn't say this, but he looked at me like, it is my favorite part, and he just, like, hugged me so tight, and God, you're so you love. It's so cute. And then he's also the same kid who was like, Demon Punch off of the toilet, so I don't know. He's also the creator of Meat Sword. Yeah. Sorry, not even a year for Tears of the King. Well, that's only like a small little piece. It doesn't really, it's not integral to the story. Hope you don't mind. Not even a year? Really? Yeah, I was gonna say, it's not that old. Sorry, time passes very differently for me.
Okay, thanks. Sorry. He just started the game. Mm-hmm. Dave's reflections. My son kicked me in the nuts again. Huh. My mate. I mean, honestly, meat sword is just the best idea ever. Swinging a huge piece of meat at a bad guy to trick him into taking a bite, and then they find out there's a blade inside and it cuts him in half. I mean, I love that. And then he said there was a magic, what was it? It might have been like a sword or something. It was some magic piece of that you use when you're fighting somebody. And what it does is it tears the person you're fighting in half. And then it casts a spell on them, so then they eat that half of their body. I was like, that's so weird. That's funny. Like, that's very good, Axel. I love that idea. It's not enough that you cut me in half. Now I'm forced to eat myself. Mm-hmm. Loic's favorite thing right now is when he's like, everything is a weapon, and he's like, look at my weapon, and it's just like a stretchy thing or something, and he's like, I could shoot it to outer space, way into outer space. If I see a bad guy, I'm gonna slice him all the way up into outer space, except for he has like the sweetest, tiniest voice. I know, it's like a cartoon character. Mm-hmm. Okay. Alright, everybody. Thanks for hanging out. Love to you all. Subscribe to the channel and hang out with us again next Thursday. I won't be on drugs next Thursday. I'll be normal. Thank you all. Oh. I live in Brazil, it's so hot.
Mais uma sexta-feira chegou, menino Load. Você é louco. Sexta-feira é o dia que a gente fica mais feliz ainda. É, mano. A gente não tem errado nos convidados. Vamos combinar o bagulho. Até hoje tem um programa que tá perdido, né? É, a gente tem um episódio do Chaves que inundou, né? Tá ligado, né? Mas esse não será perdido. Esse aqui, pelo contrário, né? Quem perder é que tá vacilando. Exatamente. Nós estamos aqui com uma lenda. Você aí de casa já foi impactado pelo trampo dele, isso é um fato, não tenho o que não falar. Não tem como, mano, não tem como. Não tem o que falar, tá ligado? É um maluco que já trabalhou com todo mundo, tá ligado? É um maluco lendário, nós estamos aqui. Load, eu vou deixar você fazer. É doido, mano. Simplesmente, Daniel Ganjamin. Você tá maluco. É doido, mano. Isso. Seja bem-vindo aí ao Dessa Letra Show. Uma honra, obrigado mesmo pelo convite, cara. Acompanho o trabalho de vocês. E, pô, tô felizão de estar aqui. Obrigado mesmo. Porra, muito foda, você tá louco, de verdade mesmo. É muita admiração e pra você aí que... Mano, se a gente for começar a listar a ficha corrida, né, mano? Dá pra ir gente... pra vários gêneros aí. Dá desde o rap até o rock, aí passa pro... Deixa eu ver aqui mais passou o que é reggae, MPB, passou por tudo, mano. Não, eu tava aqui lendo a Wikipedia de todo mundo que o Daniel já trabalhou. Tava lendo fazia meia hora e falei, viu, tô em 2005 ainda. É, mano. Ele tava aqui, ó, nossa, caralho, louco. Meu Deus. Aí ele falou, ô, tô em 2005 ainda. Nossa senhora. Ô, Ganja, você começou, você tá há bastante tempo nessa caminhada, mas você começou bem cedo também, né? Comecei cedo, mano. Comecei cedo porque, bom, primeiro porque quando eu comecei a me pensar como ser humano, música já era um bagulho que pra mim não tinha nem, assim, não tinha como eu... dissociar uma coisa da outra. Eu até trocando ideia com a minha mãe, assim, depois de mais velho, falando, caralho, né? Eu fico lembrando de quando eu era moleque, ela falou, meu, você fez um... A gente fez um trato, você não lembra? Que você queria parar de estudar, porque você já tava tão focado no bagulho da música, que eu tava trabalhando mesmo já, tá ligado? Caraca. Tocando e tal. E aí eu queria convencer ela que, mano, tá bom já, deu esse bagulho aqui, não vai agregar mais nada, assim, o que eu preciso é focar na parada da música. E ela falou, não, o nosso trato é que você vai terminar pelo menos o segundo grau, e aí, firmeza, você faz o que você quiser e tal. Mas quando eu terminei, já tava, pô, já tocando. Eu lembro de eu ir pra escola, mano, no colegial, assim, né? Hoje em dia acho que nem existe mais colegial. Não, já revela a idade, já começou revelando a idade. Mas eu lembro de ir com guitarra, baixo, porque de lá eu ia já pra algum estúdio ensaiar, tá ligado? Uhum. Então comecei cedo mesmo. Você fez cursos de música ou autodidata? A família sempre tocou? O meu pai era músico nos anos 60, músico de baile, assim, né? Uhum. E aí quando eu nasci ele já não exercia mais esse rolê, mas sempre foi muito ligado em música. Minha mãe também gosta de música, muito, assim. Então a casa sempre teve muita música rolando e instrumento. Tá ligado? Baixo, guitarra, violão, tava ali. Então, aprendi muito sozinho. Meu pai, na verdade, me ensinou 4 acordes, mano. Tá ligado? Falou, ó, plim, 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 plim. Disso aqui, você já começa a pensar em alguma coisa. E eu já fui... Já dá pra montar uma banda punk. É. Não, a banda punk quebrou o acorde, tipo. É. Não, mas dali eu já fui tateando, tá ligado? Tipo, como é que era, que funcionava o instrumento e tal... E aí ele viu que, pô, moleque realmente... Isso era muito, realmente muito novo. 5 anos de idade, tá ligado? Caraca! Tanto que com 6 anos de idade, meu pai falou, ó, quer fazer um curso de alguma coisa? Aí eu fiz um curso de órgão. Eu tinha 6 anos quando comecei. E aí eu fiz um curso e meu pai foi muito firmeza nessa época, porque ele foi fazer o curso comigo, porque eu era tão novo. Que ele falou, pô, o moleque vai acabar ficando desestimulado porque vai chegar lá, vai se sentir meio, sim, né, assim, vai falar, pô, vai se sentir intimidado com o ambiente. Tinha ninguém, era só gente mais velha que fazia o curso. Uhum. E era um curso, na época era comum ter órgão, era um órgão gigante, assim, com 2 teclados e tal. Aprendia 3 partituras, e eu não aprendi partitura, eu não aprendi nada, na verdade, mas eu, ali foi como eu comecei a ter familiaridade. Fiz, acho que durante 1 ano esse curso. E dali pra frente aprendi tudo sozinho, aprendi a tocar violão e guitarra sozinho. E aí, quando eu tava já mais familiarizado com o instrumento, tinha um mano que começou a dar aula de violão na escola que eu estudava. E aí eu falei, ah, vou fazer curso com o cara. Pedi lá pros meus pais, eles falaram, não, é baratinho e tal, porque era também um esquema meio ligado à parada da escola. Pô, vamos fazer. E aí, quando eu fui fazer com o cara, na primeira aula, ele falou, você toca? Falei, ah, eu
aprende sozinho. Ele, ah, toca um pouco aí pra eu ver. Eu comecei a tocar, ele falou, ó, você toca. Eu vou te aprimorar com algumas questões que provavelmente você não tá ligado. E aí ele começou a me passar muita coisa de bossa nova. E esse cara foi muito importante, Plínio Campos, o nome dele. Ele foi muito importante pra mim, cara, porque ele começou a também nortear algumas coisas que eu gostava, mas não sabia exatamente do que se tratava. Ah, então, sabe, umas coisas de jazz, por exemplo. Aí ele falava o nome de alguém, eu olhava assim, ele falou, você não conhece esse cara? Aí ele lá escrevia o nome, falava, ó, ouve esse cara, sabe? Legal. Então, e isso eu já tinha, sei lá, meus 12 anos, uma coisa assim. Mas foi tudo muito cedo mesmo, cara. Caralho, foda. É, eu fiquei impressionado, você tava falando agora há pouco sobre sua participação no documentário do Sabota, e você dando um depoimento lá com 24 anos. 23, 24. Caralho. Mano, imagina, aos 23 anos o cara já tinha produzido Sabotagem, mano. Então, é surreal, mano. É bizarro, mano. Né, mano, você parar pra pensar. Você lembra qual foi o primeiro artista grande que você produziu, que você falou, é, agora o bagulho... Aqui ficou sério. Não é só mais eu, tá ligado? Então, mano, eu tive uma vivência que foi fundamental pra mim, através do skate também, que foi a cena de punk rock e hardcore que acontecia aqui em São Paulo e no Brasil, ali no meio dos anos 90. Uhum. Que era a cena de música independente que tinha. Era o rap também, muito mais centralizado na periferia. Uhum. Centralizado na periferia, foda. É. Mas era uma coisa muito mais focada nos ambientes periféricos e que o skate fazia muito essa conexão entre esse punk rock, hardcore e o rap. RPW tocava muito, Pavilhão 9 e tal, os caras circulavam muito. E a gente ouvia muito rap também, e tinha já essa conexão acontecendo, e para mim foi onde eu comecei a entender como é que a parada toda funcionava, de ter banda, de porque era tudo nós por nós, né? Sim. Era o do it yourself, que pra nós é nós por nós. Uhum. E aí era assim, aquela coisa de entender. Na real, mano, naquela época a gente ia fazer show, ninguém se importava se ia ganhar dinheiro, se não ia, porque não ganhava primeiro, né? Mas a ideia da gente era, mano, vai ter um palco, vai ter um microfone, vai ter um amplificado, tá ligado? Dá o espaço aí pra nós que nós se vira. E disso, eu comecei a circular mais com um pessoal que tinha uma conexão com essa cena, mas que era um pessoal já que ia mais para uma coisa mais funk e tal, uhum. Que era, na época, o Rodrigo Brandão, que eles tinham o Los Ducks, que era uma banda que era de surf music, mas também flertava muito com a coisa do funk e tal. E ali eu comecei a, tipo, dar um rolê com os caras, e a partir dali eles me chamaram para tocar teclado em algumas músicas e tal. E o Apollo 9, que é um produtor musical, me viu tocando com eles e falou, pô, que da hora que tem alguém nessa linguagem, que eu tava tocando teclado. E eu tinha parado de tocar teclado porque eu tava tocando só em banda de punk rock. Então, quando eu voltei a tocar teclado, por conta das aulas de órgão que eu tinha feito quando eu era criança, eu era o único daquele rolê que tocava teclado, tá ligado? Porque não era um... Mano, era a época do grunge, sei lá, desses baratos, tá ligado? Da explosão do rock. Não tinha tecladista, as bandas não tinham tecladista, tá ligado? Quem tinha, eu lembro, inclusive, de me inspirar muito na ideia do Planet Hemp, ter o Apollo mesmo tocando teclado e tal. E aí o Apollo me viu tocando e ele falou, cara, me chamou e falou, tem um projeto aí que eu quero lançar, um disco que eu produzi, que eu quero botar na estrada e eu acho que você pode ser o cara pra estar à frente do bagulho, que era o Otto, tá ligado? Era o primeiro disco do Otto, Samba pra Burro, 97, se eu não me engano. E aí ele me jogou esse bagulho na mão, tá ligado? E ali foi o primeiro lance de direção musical mesmo, que eu chamei o baterista, era o Nuts, já foi o DJ da banda na época, tá ligado? E foi ali que a coisa começou a profissionalizar mesmo, porque o Otto tinha o respaldo da Trama, que era uma gravadora que tinha uma estrutura muito grande na época, né? Muito grande mesmo. Era uma independente que tinha uma estrutura praticamente de gravadora grande, tá ligado? Então, isso possibilitou... E foi louco pra mim, mano, que, tipo, por exemplo, a primeira vez que eu andei de avião foi numa ponte aérea indo pro Rio de Janeiro tocar com o Otto, tá ligado? O empresário olhou pra minha cara, ele viu que eu tava meio assim, ele falou, primeira vez que tá andando de avião? Eu falei, é. Ele falou, pô, que legal, que bacana. Vai se acostumando. É, tá ligado? Mas é, porque, né, assim, isso 97, essa época, mano, você tinha que ter uma grana... Hoje em dia é muito mais comum, assim, a gente tá circulando, né, em viagem e tal. Naquela época, não, mano. Era meio treta. Então, o Otto
foi o primeiro rolê de música assim que me colocou mais nesse ambiente mais profissional mesmo. E abriu horizonte para você, porque como você falou antes, não focava em ganhar dinheiro, não tinha noção, e aí você foi começando a ter... Então, sabe o que foi louco? Nessa reunião que eu fiz com o Apollo, é louco que eu tenho, minha memória mano, é meio esfumaçada, tá ligado? Mas algumas lembranças são muito claras para mim, e nessa reunião que eu fiz com o Apollo, o Zé tava nessa reunião, o Zé Gon. Zé Gon, certo. Eles estavam fazendo alguma coisa entre eles, eles já eram amigos de longa data, eu já conheci o Zé, mas muito de, oh, e aí e tal, né? E ali a gente trocou um pouco mais de uma ideia, ele viu que eu tava mais direcionado para essa coisa de produzir mesmo, e foi ali que eu e o Zé começou a me chamar para produzir uns bagulho com ele. E aí a gente trabalhou com SNJ... Você tem Lutas, Tu Conquistas. Né? Exatamente. Nega Giza, MV Bill. E aí veio o Sabotagem através disso também, entendeu? Ah. Mas eu e o Zé, a gente formou meio uma dupla de produção. A gente fez vários bagulhos. Eu não lembro exatamente todo mundo que a gente produziu, mas a gente fez vários bagulhos junto, tá ligado? A gente virou meio uma dupla de produção mesmo. Foda, tá, mano. Uhum. Caraca, imagina só, mano. Você é louco, velho. É uma caminhada muito doida, mano. Eu fico curioso pra saber de alguém que teve lá, meio que no começo, assim, do rap e tudo mais, e teve trampando com tantas lendas e tudo. Você falou sobre esse negócio de, tipo assim, você veio da música tradicional, aí o teclado acabou te colocando dentro da produção e tudo. Eu imagino que o fluxo de trabalho era muito mais, vamos dizer, analógico, muito mais... Devia ser um trampo muito mais, assim, de realmente saber mexer em equipas, onde hoje tudo não, mas muito é software, né? Muito da acessibilidade ao tipo de produção mudou. Eu queria saber como é que você vê essa democratização, porque com certeza abriu uma série de portas para muita gente, mas aí também começa, né? A gente muda sem querer falar mal de nada, mas aí muda também. Se tem muita coisa sendo feita, naturalmente vai ter muita coisa ruim sendo feita também. Eu queria saber como é que você vê essa situação hoje, assim, de todo mundo pode produzir, todo mundo consegue fazer em casa, prós e contras dessa parada e tal. Então, mano, quando eu comecei a produzir, foi uma geração de gente que estava, de alguma forma, conectada com essa linguagem do rap que começou a ter acesso às máquinas, tá ligado? Uhum. MPC e tal. Uhum. Que era uma coisa que não tinha muito aqui no Brasil ainda, dentro desse universo. A música eletrônica tinha um pouco mais contato. Tanto que os primeiros... E assim, eu faço parte dessa geração. O início mesmo do rap, ali nos anos 80, dependeu muito de pessoas ligadas à música eletrônica e ao rock para poder acontecer. Uhum. Porque tinham essa expertise mais técnica do bagulho, tá ligado? Então, quando você vê hip-hop cultura de rua ali, tem a ligação de Nas, de... Entendeu? Precisava ter... Essa não dava para ser nós por nós por motivos óbvios. Assim. De infraestrutura. Exatamente, né? Acesso a esse tipo de equipamento. Então, eu vim nessa geração, que acho que o grande marco, mano, disso foi o Eu Tirei a Onda, do Marcelo D2. Certo. Que é um disco que virou uma chave mesmo no rap nacional, porque foi o primeiro disco inteiro produzido nesse formato já mais... Como os gringos produziam, né? Uhum. Com as máquinas, samples, acabamento. Já vinha com uma vivência dos caras também de ter trabalhado com o Planet Hemp, ter trabalhado com o Mario Caldato, de ter trabalhado lá fora, de ter vivenciado muita coisa lá fora. Era um momento que o rap underground, hip hop underground, estava bombando, a Fat Beats e tal. Toda aquela cena estava num momento muito forte, muito presente, em Nova York principalmente, Los Angeles também, mas tipo... Tinha uma parada rolando muito forte. E acho que eu vim nessa geração que foi importante pra caramba também, por exemplo. O Zé fez... Eu lembro do... O Brown chegou a comprar uma MPC e, como ele não sabia usar no começo, o Zé fez tipo um manual... Um manualzinho pra ele. Traduzido, assim, sabe? Foda. Tipo, ó, é aqui que você chega aqui e tal. O Zé foi meio que... Fez essa fita com o Brown. E o Brown é um produtor assim, mano. É absurdo, mano. Um absurdo. Tanto que o disco do 509E, por exemplo, a produção é, acho que, quase toda ou toda do Brown. E é, pô, mano. Real, né? Sim, o Oitavo Anjo, pra mim, é, assim, um dos rap mais brabo, mais pesado que o rap nacional já fez, tá ligado? O beat já começa com tum, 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 tum. Esquece, mano. Aquilo ali, entendeu? É um marco.
E aí eu acho que de lá pra cá é muito louco, né? Porque você vê que tem etapas. Teve aquele começo onde a coisa era realmente muito rudimentar ali pra esse cenário, né? Aí você teve esse meio pro fim, a segunda metade dos anos 90, onde começou a se trabalhar com máquina. E nessa época, mano, eu mesmo não sabia mexer em computador para utilização em áudio. Eu já sabia mexer em coisa de áudio, mas tudo analógico. Meu estúdio foi ter... O Rocha, né? Meu estúdio foi ter computador na sala em 2000 e tal, tá ligado? Uhum. Então a gente trabalhava também muito analógico. E fiz coisa de rap também nesse formato analógico. Foi muito louco. A gente gravou Black Alien Speed, Academia Brasileira de Rimas e tal. Teve um monte de coisa que foi feita lá no estúdio. Caralho. O Nitro, a primeira demo do Nitro, que era o Nuts e o Paulo Napoli, foi feita lá também, tudo analógico. Ele levando a máquina, a gente ligando na máquina de rolo, mano. E eles gravando as vozes em cima, esse tá ligado? Black Alien Speed é o álbum... Não, foi uma ou duas músicas que eles gravaram lá. Porque eu não sei nem se tem essa música circulando por aí, cara. Aham. Uh-huh. Essas duas músicas, se não me engano, foram duas músicas. Mas o barato, que era muito louco, assim, é louco você pensar que naquela época isso já era um avanço de tecnologia foda. Sim. E pro que a gente viu depois de 10 anos, acho que isso teve ciclo de tipo 10 anos, assim, para as coisas realmente a tecnologia trocar. E a partir dali, de 2000 para 2010, a coisa realmente deu uma democratizada braba. Uhum. Porque as próprias empresas de software e de áudio, né, de digital audio workstations, assim, eles começaram a perceber que se eles ficassem fazendo coisa só para grandes estúdios, eles estavam perdendo dinheiro. Eles precisavam fazer coisa acessível, entre aspas, né, porque na época ainda era um pouco mais caro. Mas eu lembro que a placa que a gente usou para gravar o Rap é Compromisso e o Nada Como Um Dia, do Racionais, era uma placa que custava $700 já, mano. Já era minimamente acessível, sim, tá ligado? Pro padrão da época. Uhum. Hoje em dia você tem placas iguais a essa que custa $200. Você tem placa possível de trabalhar de R$250, R$300, enfim. Mas essas placas elas já foram usadas para esses projetos, entendeu? Uhum. Então, de certa forma, esses discos, eles também fizeram parte dessa democratização, tá ligado? Uhum. Porque, apesar do acabamento em grande estúdio, a gente começou esses discos sempre nesse esquema que era na casa do Tejo Damasceno, que era o mano do Instituto. Ele tinha uma estaçãozinha lá na casa dele, que era um G3 Macintosh com duas caixas de som também bem mais ou menos, e essa placa. Era o que ele tinha, e a gente começou as paradas lá. Porque essas placas entravam 8 canais, então era exatamente os 8 canais que saíam da MPC. A gente gravava no computador e a partir daí ia colocando voz, outros instrumentos, guitarra e tal. Uhum. Então essa democratização, ela, nesse momento, ela foi fundamental. E eu acho que hoje em dia, essa mesma democratização, ela é fundamental para o que a gente chegou. Sim. Que é o que você falou. Você tem uma avalanche de bagulho saindo todos os dias, tá ligado? Muita coisa ruim, porque não tem como. Sim. Quando você tem muita natural. Coisa, você vai ter muita coisa exatamente. Ruim. E o filtro é que eu acho que é o grande X da questão, tá ligado? Uh-huh. Tipo, porque essa parada de a tecnologia, ela, cada vez que uma tecnologia nova aparece, ela meio que tende a desconfigurar muita coisa. Uh-huh. Né? Inclusive, a indústria da música sofreu muito com isso, né? Porque apareceu o MP3, os caras, puta, acabou, fudeu, tal, não sei o quê. Aí veio o streaming, pô, respira de novo. Então, tudo isso tem muito a ver com a coisa da tecnologia. Que democratizou, isso é indiscutível. E que isso é bom, também é indiscutível. Uhum. O problema é que eu acho que agora a gente precisa estabelecer... A gente tá com uma certa falta de curadoria, eu acho, tá ligado? Sim. Porque, assim, hoje em dia, o que é curadoria? Rede social? Exatamente, então, é o número de players que tá gigante, então, opa, isso aqui deve ser muito bom, que tá todo mundo ouvindo. Uhum. Exatamente, você entra num lugar até meio perigoso, né? Uhum. Primeiro porque parte de critério absolutamente subjetivo, né, mano? Porque o que é bom pra mim pode não ser bom pra você, mesmo a gente gostando de coisas muito exatamente. Parecidas. Tem coisa que, de repente, eu gosto, vou mostrar pra vocês e você vai falar, mano, que bagulho nada a ver, entendeu? Então, critérios pra estabelecer isso, eles são muito subjetivos, tá ligado? Uhum. Essa falta de curadoria, que também pode ter esses mesmos critérios subjetivos, mas que de alguma forma ajuda a nortear um pouco, né? E eu acho que agora a gente está num momento bem
caótico nesse sentido aí. Caramba. Mas aí você vê... Como que você vê a indústria como um todo tentando se adaptar a essa nova dinâmica de rede social? Porque a gente tá vendo... Vi matéria falando que as músicas... A duração média delas tem baixado por causa de TikTok. Isso é um processo... Isso é um pensamento que passa por você no seu trampo? Tipo... não de, porra, vou ter que mudar pra bombar no TikTok. Mas o hábito de consumo influencia a produção musical hoje em dia? Não só a sua, mas como você enxerga isso? Cara, o hábito de consumo, ele influencia, assim, indiscutivelmente. Porque eu acho que isso é a forma com que a gente consome música, ela vai... são as duas pontas, né, mano? É o ouvinte, né, o fã... E o cara que está produzindo ali no começo do processo. No meio disso tudo tem um monte de processos, né? Um monte de coisa que acontece, que vai terceirizando e que vai... Assim, isso abala o meu trabalho, por exemplo, de tanto ódio que eu fico... de ter que lidar com um bagulho desse, tá ligado? Porque, de fato, assim, um negócio para mim que... eu tô chato, na real, desse rolê, porque eu tô o cara que está... O tempo todo falando sobre isso. Já não, ninguém aguenta mais ouvir eu falar, reclamado. Porque, para mim, entrando nesse assunto de forma um pouco mais objetiva, assim, mano, para mim, o que acontece é que tudo tá muito em torno... Parece que virou tudo uma coisa só, tá ligado? Uhum. Tudo, a gente virou meio que produtor de conteúdo. Uhum. Basicamente é isso. Uhum. Eu, você... Sim. O padeiro, o dentista, a modelo, né? Assim, o entendeu? Todo mundo, o influencer, que é o influencer, mano? Tá ligado? Sim. E aí, quando a gente se vê nesse ambiente tendo que tentar buscar relevância num ecossistema que a gente... num ecossistema extremamente hostil, porque a gente não é... Quem faz música, mano, é... Assim, você tem a Taylor Swift, né? Que aí é um outro bagulho. Mas quem faz música no lugar que a gente faz aqui e tal, a gente não... É interessante pro Elon Musk, pro Zuckerberg, entendeu? A gente meio que tá lá atrapalhando quase. Sim. Tá ligado? Então é um ambiente hostil, cara, de certa forma. Aí o que que acontece? Se você for lá e vai fazer música, única e exclusivamente música, ou propagar, tentar chegar nas pessoas da forma com que é orgânico pra você, você não chega. Uhum. Aí o que que acontece? As pessoas são obrigadas a se moldar. Sim. Pra furar esse esquema, né? Pra penetrar fazer. Nesse esquema. Quantas vezes a gente viu, isso foi um fenômeno de uns 10 anos atrás, assim, das pessoas começarem... Artistas que você vê que, mano, jamais estariam emulando uma dancinha. E a pessoa começar com uma dancinha, não, isso aqui foi só pra eu garantir que o algoritmo chegasse em você, doideira, mas na verdade, né, eu tô aqui pra divulgar o meu show. Cara, isso é degradante, você mano. Sabe, você pega umas pessoas que não... Você olha na cara da pessoa que ele tá... Tá desconfortável, incomodado, né? Com aquele bagulho, entendeu? E hoje a gente tá vivendo isso. E é uma ecologia que pega desde da gravadora até o artista, até o empresário... até o patrocinador, até o dono do festival, até o público. Virou um negócio que é meio que tudo é uma coisa só. Isso está esbarrando em todas as... em tudo que diz respeito ao mercado da música. Olhando para a parte de mercado, que é essencial para o bagulho existir. Sim. Tá ligado? Porque a gente... Eu tenho um puta receio de falar de música como produto, algo como um produto de consumo. Acho que primordialmente eu penso sempre que a gente está fazendo arte, tá ligado? Sim. A gente está produzindo um material artístico, muitas vezes entretenimento, e que não tem nada de ruim nisso, mano. Entretenimento é da hora, tá ligado? Sim. Música como entretenimento também é da hora. Não é um tipo de julgamento de moral ou julgamento de valor, não é essa parada, uhum. Tá ligado? Porque vai ter o cara que gosta de um bagulho que eu não gosto e vai ter eu que gosto de um bagulho que essa mesma outra pessoa de repente não gosta, e tá tudo certo. Todo mundo pode coexistir. O problema é quando você tem
um ecossistema onde isso é muito desbalanceado, tá ligado? E onde você tem gente que é muito prejudicada. Eu vejo que a nossa geração, a geração que eu faço parte, que é quem começou ali para 2000 e tal, e até uma geração um pouco depois, e se estende até quem começou em 2010, tá meio em crise, tá ligado? Tá todo mundo meio perdido, porque tá vendo uma molecada que tá chegando agora, muitas vezes com um material de relevância questionável, e que tá pagando um assento conforto sentando na janela, mano. Você é louco, tá ligado? Né? E que aí fica todo mundo meio sem saber. Aí fala, então, é pagar o assento conforto sentar na janela também? E, só que isso corrompe, tá ligado? Isso corrompe coisas que são, assim, importantes, mano. Tipo, muitas vezes corrompe até questões, porra, que são fundamentais para aquela... Ideologias e... Sim. Sabe? É um negócio que eu tenho... É foda... Assim, é um negócio que deixa meio triste você ver isso acontecendo com artistas que você, mano, admira e sabe do potencial. Sim. Tá ligado? Sabe que o cara tá fazendo aquilo ali a contragosto, tá ligado? E isso é que eu acho que é um pouco mais complicado, assim, no meio disso tudo. É um papo meio cansado de dilema das redes e o caralho, mas não tem como não passar por isso. Não tem como ignorar, ainda mais com essa ascensão que teve, principalmente do TikTok, como você citou, né? Tem músicas que às vezes a pessoa faz pro TikTok que a pessoa não sabe nem como é a música inteira. Ela só conhece aquele refrãozinho e aí viralizou, aí você vai, sei lá, você tá num show, você olha, ah, é a música do TikTok lá. Você nem sabe quem é um artista, tá ligado? Mano, tem um bagulho muito louco disso, que foi esse lançamento do Joshua Marley, né? Uhum. Que é o YG Marley, que ele tá assinando, YG Marley. Uhum. Que, mano, além do cara só ter essa música, as pessoas só sabem disso. Rose, Rose, and in the fire. Acabou. E, mano, você vê todos os stories de, exato, sabe, de um monte de gente, as minazinhas, pá, na praia e tal. Tudo é isso, tá ligado? One hit. Nenhum hit. Não é nenhum hit. One chorus, é um refrão. Exatamente. É tipo, é só o começo da música que as pessoas conhecem. Que doideira, conhecem, cara. Tá ligado? Loucura, e isso, mano, é um bagulho muito louco. Loucura, até como estratégia de marketing é um negócio que eu fico me imaginando qual que é, mano. Porque como é que um bagulho que bomba num grau desse não tem um disco por trás pra ser lançado e de repente... Sabe? Que antigamente a gente tinha um lance dos singles, né? A pessoa, ela lançava um single, sim, que depois ela traria um álbum inteiro ali. Pelo que eu tô entendendo, é isso que tá acontecendo com esse projeto. Mas, na minha opinião, tipo, ninguém aguenta mais ouvir essa música. E a música é boa. Uhum. E o cara é o Nepo Baby do século, né, mano? O cara é, tipo, filho da Lauryn Hill e neto do Bob Marley, mano. Tá ligado? Dá pra ser mais... Nepo Baby é aquele molequinho que cantava música. Não, Nepo Baby, que é, tipo, filho de famoso. Ah, tá. Não, Nepo Baby. Eu lembrei de um molequinho francês, mano, que ele chegou a vir pro Brasil, tinha que ele um tinha um... Jordi. É tipo, tá ligado, Jordi? É. Mano, mas Nepo Baby, né? O cara que é tipo, é a mistura de nepotismo com, né? Uh-huh. É isso, assim. O cara que é muito... acaba se valendo muito do fato de ser filho de artista famoso. O cara, sim, é neto do Bob Marley. Mas você tem o nome Marley ali e tem origem sem... tipo, o nome do cara é tipo Marley Hill, né, mano? Sei lá, tipo, não tem como ser mais, né? Caralho, cara. Que real, mano. Eu fico curioso pra saber se vocês que estão no meio da indústria veem claramente quem é que tá nessa... Como você disse, não tem problema fazer música como entretenimento. É uma abordagem, tudo bem. Mas se vocês têm essa percepção, que muitas vezes até a gente que acha que gosta de música e tal, acaba não vendo. É. Quem que tá na arte, quem tá no entretenimento, tá ligado? Se você vê de longe, assim, já sabe. Ih, mano, esses daí estão por outros caminhos, não é? Que também, como você me disse, beleza, mano, é válido. Mas... Acho que o maior problema, na verdade, disso, desse debate, é que ele, invariavelmente, ele vai passar por um lugar de um julgamento... de critérios muito esquisitos, tá ligado? Uhum. Porque aí você começa a entrar num lugar que... É o que eu falei já. Seja qual for o critério pra você avaliar isso, ele vai ser subjetivo, mano. Vai ter... Ou não. Às vezes os critérios, eles são objetivos em lugares muito errados, tá ligado? De tipo, o funk sofreu muito com isso. O rap sofreu muito com isso, né? De... Uhum. Não é música. Sim. Ou que... Ah, letra. Ah, não sei o quê. Sem fazer análise nenhuma do contexto, exato, né? Então, eu acho que essa é uma discussão muito perigosa nesse lugar. É claro que você vê, principalmente por conta da atuação de quem está por trás de determinados artistas, que aquilo lá tem muito mais um aspecto de produto do que, de fato, um trabalho
é que, pô, você vê que organicamente o artista chegou naquilo. O problema é como esse tipo de coisa se confunde hoje em dia, tá ligado? E é difícil também você mensurar, porque você não tem critérios objetivos para chegar nisso. Os critérios objetivos, no geral, eles são racistas, classistas, homofóbicos, transfóbicos. Então, é muito complicado querer estabelecer, e acho que a gente vive uma briga, uma luta agora, e uma briga mesmo, de um debate meio acalorado, e todo debate acalorado ele tende a ser meio burro, tá ligado? E a gente está vivendo muito um debate burro, né, no momento, que é tudo parece... A gente está vivendo as nossas vidas de forma muito confusa, como se fosse um Big Brother mesmo, assim, sabe? Misturando um pouco o que, que as coisas... O que, que tem a ver... É quase como se você colocasse em debate... Os artistas, por exemplo, que eu vejo hoje em dia, que conseguem uma projeção... O cara lança um trabalho, o trabalho dele tem uma projeção. Aquilo vai crescendo organicamente. O que, que faz dar um salto nesse trabalho? O cara fazer uma merda, mano. Isso me deixa... Tá ligado? O cara fazer uma besteira. E aí aquilo lá viraliza por todo mundo falando, não pode, apontando o dedo. O tal do tribunal ali da internet metendo tal. E aquilo, cara, vira... Sabe, toma uma proporção gigantesca. Então, hoje em dia, em gravadoras e tal, em lançamento, toda vez que você vai falar sobre um lançamento novo, na parte de marketing já se fala em viral, tá ligado? Já é uma linha ali no Excel falando o que né, qual música a gente vai viralizar, como vai ser viralizado isso, a dancinha, tá ligado? Tem isso. É loucura, né, mano? Você tem que já colocar o artista, ó, você sabe dançar? Não. Então, você já vai ter uma aula aqui então, pra aprender a fazer um passinho assim pra viralizar o seu som. Não, porque, por exemplo, sabe o bagulho que é bem louco? Que eu me dei conta esses dias, um tempo atrás, na verdade, mas que na hora que eu me dei conta disso, eu falei, mano, olha que loucura. Realmente isso faz muito sentido. Dependendo da abordagem da sua música hoje em dia, e do nome, e da letra e tal. Por exemplo, se você põe uma música que tem que chama Amanhecendo, ou que tá, fala sobre o dia amanhecendo. A pessoa, na hora que ela vai fazer um post, um stories, um bagulho, e tá amanhecendo, aí ela quer colocar uma trilha, ela vai lá e escreve Amanhecendo. Vai aparecer sua música, às vezes você não é nem famoso. Não é nem... A pessoa nem te conhece, tá ligado? E ela vai ver ali Amanhecendo, pum, clica. Isso acontece muito, tá ligado? Muito, muito hoje em dia. Tipo, a temática da música dita... O que vai ser... Viral, o que vai chegar em outras pessoas. Em qual lugar aquilo vai viralizar, tá ligado? Isso é surreal. É surreal, mano. Porque eu acho que o grande problema desse debate todo, mano, é o quanto isso afeta o processo criativo. Sim. Tá ligado? Porque a partir do momento que afeta, aí já é algo que a gente... Um debate que eu falei bastante sobre o negócio de feat, né? No Twitter eu falei um pouco sobre isso e circulou bastante em vários perfis e relacionados à música e tal, por conta de entender... É muito louco como hoje em dia o lance de feat, ele é uma moeda de troca. Sim. Tá ligado? Por quê? Você tem ali um artista, ele vai e lança uma música. Essa música vai atingir as redes daquele artista, tanto rede social quanto as redes de streaming, que não deixa de ser uma rede social também, tá ligado? As plataformas de streaming, elas têm uma estrutura de rede também, social, né? Botinha no perfil, exatamente, coisa que você gosta, né? playlist do bombado da semana. E o perfil de cada artista. Então, exato, quando você pega uma música e coloca duas pessoas... vai já direto para esses dois perfis. Sim. E vai circular nas redes sociais desses dois artistas. Se você colocar 10 artistas, você vai, assim, potencializar o alcance dessa música de forma, assim, gigantesca, tá ligado? Agora eu entendi. Por isso, o feat virou porque o grande problema disso, na minha opinião, é quando o feat é algo... que é ditado por uma vontade artística,
Firmeza total, que era como sempre acontecia. Sim, você ficava no hype pra ver, ô, oh, mano, quando vai sair um feat seu com um tal mano que eu gosto muito e tem muito a ver vocês dois? O rap foi muito importante pra isso. Acho que o rap foi um, não foi os primeiros, né? Mas, tipo, popularizou muito essa parada de feat, né? É, lá atrás, anos 90, pá, tinha muita coisa. Que, e era louco demais você ver, pô, de repente tem uma faixa do, sei lá, The Roots com o Guru, do Gangsta. Eu lembro muito do próprio Charlie Brown Jr. com o Gigabu. Exatamente. Na época, o Vai Pirar, o clipe, tudo que eles faziam, você, tipo, tava ouvindo uma parada e falava, caraca, esse grupo aqui é muito bom e tem muito a ver os dois juntos. E aí você... isso acontecia de forma... natural. Sabe? Era em nome da arte, tá ligado? Sim, sim, sim. Era em nome do resultado artístico. Hoje em dia, eu conheço vários casos de feat que aconteceu entre dois artistas que eles nunca se falaram no telefone, mano. O cara só gravou a guia, mandou... entendeu? Adiciona... coisa, arranjo de produtor, arranjo de gravadora. Ah, vai ser bom, porque aí vai isso, assim, beleza, vai, entendeu? E às vezes um feat pode ser escolhido pelo número de seguidores da pessoa e não pela pessoa fazer mais sentido pra música, né? Exato. Não, sem dúvida. Só comercialmente, né? É um arranjo comercial, entendeu? É totalmente um arranjo comercial. Uhum. E aí, mano, você coloca... assim, você não pode colocar... algo que vai ter um impacto tão grande no resultado artístico, em detrimento, sabe? Uhum. É um negócio visualizações meio... visualizações e likes. Sabe? Só pensando em like e visualização, né? Você não pode só pensar nisso em detrimento de toda a parte artística que envolve o trabalho, a música, a faixa. Uhum. A partir daí, o bagulho vira simplesmente um ganha-pão. Sim. Ganha-pão não, né, mano? YouTube. É isso. Mesma dinâmica, né? De digital influencer no Insta e o caramba, né? E aí, eu imagino que passe por você, esse pensamento que passa por mim, quando eu penso nisso, com relação ao mercado onde eu trabalho. E eu tenho essas críticas pontuais sobre como a coisa evoluiu para algo que prioriza realmente o aquela parada de você fazer porque você tem tesão de fazer, fazer antiquado, um bagulho retrô. É. Você fazer por... e aí você se pega pensando, porra, mas eu tô criticando isso, será que eu tô... será que não sou eu que não acompanhei? Será que sou eu que sou o recalcado? Você sabe que não, mas você fica com essa cabeça. Consciência assim, mano, os caras, será que os caras estão achando que eu sou ranzinza? Tá ligado? Eu preciso falar sobre isso. Isso daí deve rolar, de você pensar, puta que pariu, mano. Alguém precisa falar sobre isso, mano. Eu nem preciso pensar sobre isso, porque já tudo, tanto já que me rola. Falam... eu virei, tipo, mano, tem, às vezes, RT comentado é um bagulho aqui pra mim, mano. RT comentado... por que que acontece, mano? Você vai e posta um bagulho. A pessoa discorda de você, isso a gente tá falando do Twitter, né? Uhum. Esse ambiente de Twitter. A pessoa discorda de você, ela vai lá, retuita aquilo que você falou e ela, tipo, coloca toda uma legenda sobre uma projeção que ela tem de você. Sim. Então, às vezes, cara, eu posto um bagulho desse, vê um moleque e fala, esse velho... ai, meu Deus. Não parou no tempo, caralho, entendeu? Cara. Eu vejo isso pra caralho acontecer, uhum. Entendeu? E assim, eu me policio. Tá, vou falar mesmo que eu me policio porque eu sei que isso é uma parada natural. Uhum. A gente, e é uma merda porque eu vivi muito, tanto com, na época tocando em banda de punk rock, hardcore e depois rap, foram sempre muito marginalizados pelo povo da música, principalmente. Tipo, uhum. Tipo isso não é música. Sim. Tá ligado? Uhum. Então, assim, você nunca vai ouvir eu falar isso não é música, uhum. Tá ligado? Porque realmente isso é um papo muito cansado, uhum. Errado, problemático. Tá ligado? Problemático no, na essência. Uhum. Mas, pô, é inevitável também a gente fazer análises que, pô, quando você vê... acho que o rap tem uma parada muito louca, principalmente falando sobre o rap, tem uma parada que a gente valorizava muito, que é... a habilidade do MC, a criatividade, vir com um bagulho novo, a originalidade, o jeito de abordar determinados temas. Cada um tinha a sua própria identidade. Você fala, pô, não, eu gosto desse mano aqui, ó, por causa do flow dele que é assim, a escrita dele é tal, sabe? E isso até pegando Rio, São Paulo e outros. Exatamente, lugares. Exatamente. Tinha muito essa parada, inclusive, de você identificar por território. Uhum. Isso existe ainda, mas, mano... é inegável que a gente tem uma parada hoje em dia muito mais homogênea. Sim. Tá ligado? Caralho, é inegável. Caralho. E assim, acho que o rap brasileiro sempre teve algo muito autêntico que, com a geração mais atual, a impressão que eu tenho é que se perdeu, porque você vê os brasileiros
botando na música, sabe? Ô, mano, você me desculpa, mas, né? A gente comentou isso já. É, mano. Sabe? É, assim, pra mim, mano, é quase como, na verdade, você tá tentando reproduzir uma parada que é puramente estética, mano. Sim. Tá ligado? Não é... É um fetiche estético. É tipo, eu quero ser igual o cara, mano. Eu quero... E assim, a grande merda disso, mano, é que se você quer ser muito parecido com alguém, o mais perto que você vai chegar é ser parecido com esse alguém. Você nunca vai trazer nada... O Zé postou esses dias, o Zé Gon postou no Twitter uma parada que eu achei muito da hora. Que é tipo assim, mano, não copie. Seja copiado. Tá ligado? É isso que a gente tem que pensar, mano. Sim. Tem que pensar que você tem que lançar um bagulho pras pessoas depois falar, caralho, que muito louco. Ó, vou usar isso como influência. Ele falou nesse sentido, né? Não de ser copiado. Mas, pô, usar... E eu sei que várias coisas que a gente fez, eu e ele, serviu de influência pras pessoas. E é um orgulho maior da vida que eu tenho, mano. Tá ligado? Quando alguém chega pra mim e fala, mano, eu ouço às vezes o bagulho que você produziu do Criolo, do Baiana System... Ou do Sabotagem. Eu sei que tem tua mão ali porque tem uma identidade. Tá ligado? Exatamente. Então, pô, isso pra mim é importante pra caralho. Eu acho que isso é precioso, né, mano? No meio artístico, tá ligado? Todo artista quer isso, né? Eu acho que no meio da música, da arte, quando o cara olha e se fala... Caralho, o traço desse mano é daquele cara. Isso daí é o bagulho mais da hora. Até a gente que tá no meio aqui da comunicação, é isso. Você pode falar que eu sou um bosta, mas você não pode falar que tem... Que eu trilhei o caminho de outros, tá ligado? Você vai ter que reconhecer minha originalidade. Isso daí, pra mim, é o bagulho mais precioso, né, velho? Tudo bem, a gente entende. O cara vê o trap star lá, o cara é seduzido por isso. Mas, porra, é embaçado. Principalmente sendo um veterano, assim, vendo como o bagulho evoluiu. Você vê aí hoje, sem desmerecer mesmo, realmente, é um trabalho legítimo e tal. Mas você vê essa coisa muito mais... Porra, mano, difícil usar termos não pejorativos, mas você entende. Você vê o trap aí, na maneira como é, essa coisa formulaica, tá ligado? Sim. E aí, e uma molecada fã que nem chegou a ser impactada por Sabotagem, tá ligado? Que não chegou a ser impactada por um SNJ, um RZO, que não sabe, que não pegou todas as nuances que essa arte poderia ter e entendeu o que é, mano. É essa caixinha aqui, mano. É o beatzão comandando, letra secundária. É beatzão, é produção, é autotune, papapá. Porra, não tem como não ter um saudosismo, uma crítica, sabe? Porque e é muito difícil hoje, como as músicas bombam, chegar nessas pessoas mais jovens do trap e as músicas antigas, né? É. Já elas praticamente somem, né? Exatamente. E se chegar, mano, o tipo de produção, essa coisa... Mano, eu tô me segurando muito pra não falar, né? Mano, mas o que eu quero dizer é o seguinte, mano. Um moleque de, sei lá, 20 anos vai conhecer, sei lá, um Sabotagem? Se um trecho da música do Sabotagem realizar. Bombar no TikTok. É isso. Tá se um novo rapper, de repente, usar um sample no refrão, e aí... Mas a gente tava conversando um pouco sobre isso em off, que era aquela questão que eu tava falando pra você, do incentivo a pessoa estudar história, tá ligado? Do próprio hip-hop nacional, entender quais foram os primeiros caras. Por exemplo, tem um álbum do Racionais que eu falei quando o KLJ tava aqui, que pra mim é um dos melhores álbuns deles, que é o Cores e Valores, que é um álbum à frente do seu tempo. Na época que saiu, 2014, eu acho que é aquele álbum lá, o Cores e Valores, a galera não curtiu, tá ligado? Porque as músicas eram curtas e não sei o quê. Aí você pega muito do que tava lá em Cores e Valores, é o que tá rolando hoje em dia, tá ligado? Na cena. E aí você fica, caraca, porque na época a galera não tava entendendo que os caras estavam à frente do tempo e eles, se eu não me engano, eles foram pra fora fazer todo um processo. Então, eles estavam ali na fonte onde tava começando algumas paradas e adicionaram ali. Mas a galera não vai estudar essas paradas pra pegar e falar, pô, olha só esses caras aqui, esse NJ que a gente citou, Sabota, vários outros manos da cena aí, como eles faziam na época, beleza, a gente pode referenciar. Porque tem, às vezes, uma falta de noção e... desprezo, né, com a galera da antiga, assim, que eu olho, como você falou, quem é esse cara aí, esse velho aí tá falando? É. Pô, tem que ter respeito, tá ligado? Mas eu acho que nem tanto por uma questão de falta de interesse do público, é a dinâmica promovida por rede social, produtor, né? É, tanto que você vê uma boa parte das páginas de rap de redes sociais engaja em treta, em fofoca, tal MC fez não sei o quê, e aí vira aquele bagulho que, tipo, a gente fala só do MC, mas não fala do restante que compõe o MC, né? Que é o produtor, o beatmaker, o cara que tá masterizando, sabe? O álbum, a construção. Álbum, mano, eu vou falar aqui um bagulho que talvez vai magoar uma galera. Mas eu não gosto de ouvir muito single. Teve uma época, não sei se foi a época do famoso ano lírico agora, que teve, nós tivemos o ano lírico, né? 16, 17. 16, foi por ali. E, tipo, era uma época que saía muito single. Sim. Muito single.
E tive a época do Cyphers também, Cyphers, né? É. Uhum. Que também foi muitos, muitos. Eu não ouvia tanto, porque eu sou um cara que eu gosto de ouvir álbum fechado. Eu gosto de pegar o que o cara tá lançando ali e falar, pô, deixa eu ver o que o cara pensou do começo da faixa até o final, tá ligado? Qual que é a construção? Será que tem uma narrativa, uma história aqui? Os interludes? O que ele tá contando? Eu sou esse cara. Mas eu entendo a galera que não gosta também. Mas eu ficava meio triste quando eu via que, mano, todo dia saía um Cypher. Era legal pra cena, tava movimentando, trazia um público novo. Era, mas eu acho que parece que foi uma onda. E aí depois... Mas sabe o que acontece? Sabe o que eu acho? E aí, com todo respeito, tá ligado? Ao trabalho de todo mundo que participou disso. Mas eu acho que todo mundo também precisa fazer esse diagnóstico. Por que que saía um Cypher por dia com, sei lá, 7, 8, 9, 10 artistas? Por quê? Tinha que sair todo dia, porque todo mundo ouvia no dia. No dia seguinte, ninguém queria mais ouvir, mano. Porque não tem continuidade. Entendeu? Você não tem uma... É exatamente esse fenômeno que você está falando, assim, que você está analisando. É difícil demais. Porque isso é o início dessa história de feat, nesse lugar onde você precisa movimentar vários artistas para que tudo aquilo tenha uma capilaridade maior, tá ligado? Em termos de alcance. Foi um pouco isso. E, na verdade, que as pessoas ficavam muito mais do que interessadas em ouvir a música. Porque música é um bagulho que você não ouve uma vez, mano. Não. Entendeu? No final das contas, o que eu percebia é que nesses rolês tinha um bagulho de ouvir várias vezes mais para pegar as nuances do que exatamente curtir a música. Sim. Era muito ligado à letra, a quem foi melhor, a quem, entendeu? Era uma coisa... Punchline, essa punchline. Exatamente, desse, entendeu? É uma indireta pro outro da outra Cypher. Exatamente, mano. Era um bagulho de análise. E você tem Cyphers incríveis, mano. Sim, sim. Tem várias, tá ligado? Que são foda. Assim... O verso do Marechal ali em Favela Vive é um negócio que é assim, sabe? É inacreditável. Pra mim, aquilo lá, mano, eu lembro que a primeira vez que eu vi, me arrepiei inteiro. Falei, nossa, que bagulho foda, entendeu? Isso é uma coisa que é legal quando você fala, cara, tem um bagulho aqui que tá acontecendo, que faz parte desse universo que tem, enfim, vários problemas e tal, mas que também traz... E porque eu parto desse princípio. Já outro dia falaram comigo, eu postei um bagulho de uma menina, o pai dela e uma menina, uma criança, assim, cantando um bagulho de sertanejo. Bonitaço, mano. Mó linda a menina cantando. Você vê ela toda emocionada, assim, mó bonito pra caralho. Aí um monte de gente me mandou assim, falando: você gosta de sertanejo? Eu falei, mano, eu gosto de música, mano. Eu gosto de música que me emociona. Eu não conheço um estilo de música que eu falo, eu não gosto de nada desse estilo de música. Entendeu? Então. E o rap me ajudou muito nisso, por causa do sample. Uhum. A partir de sample, eu fui atrás de vários bagulhos. Música da Índia, música da Europa Oriental, música asiática, porra, Polinésia e tal. Você vai atrás, mano, entendeu? Você vai buscar. O que eu sinto, que é pra mim um bagulho... Parte do que você tava falando, Cauê, que é essa parada da originalidade, que eu vejo que... Até trocando ideia com uma molecada mais nova, assim, realmente, tipo, filha de amigo, filho de amigo, às vezes, de mostrar coisas pra eles, que eu falo, pô, de repente isso aqui ele vai gostar. E ele fala, ah, mas esse timbre aqui já é um timbre que não é do bagulho, então eu já acho meio esquisito. Então, muitas vezes os produtores acabam não buscando sonoridades diferentes porque acham que aquilo lá vai causar uma estranheza. E a molecada, em vários momentos, está muito condicionada a ouvir algo que já desce assim, ó, mano. Sim. Sabe? Sem precisar pensar muito, sem precisar digerir nada, sim, sabe? Música McDonald's. E a gente era o contrário, mano. A gente sempre quis ouvir um bagulho. Falou, nossa, esse bagulho, cara, mano. Que... É muito doido. Eu lembro do... O Sombra, a voz dele, é um bagulho único que você olha e fica, caralho. O Slim Rimografia em Financeiramente Pobre, também nos trabalhos dele, sempre foi uma voz que me chamou muita atenção quando eu ouvi ele cantando. Eu ficava, caralho. A própria Dinadi também, são vozes que marcaram pra mim, tá ligado? De diferente de outros estilos que eu ouvia, ficava, caralho, mano. Uma voz esse cara me chama, o próprio Amiri também, é um cara que eu gosto pra caralho.
Então acho que é muito bizarro você ver esse bagulho de geração. Teve uma onda que tava vindo umas músicas estouradas dessa geração nova também, que eles estavam estourando tudo, assim. Eu achei bizarro, fiquei, caraca, não dá pra você entender nada, porque é só o som estourado. É muito louco. Ele precisa prender sua atenção em 3 segundos, senão você já foi scrollado, né, mano? É muito louco isso. Essa parada da atenção, inclusive, que rolou uns debates, até o Condzilla pegaram um corte dele falando sobre isso, né? Só que muito louco, né? Porque ele tava falando isso quase como um olhar crítico sobre essa prática, né? De como os produtores hoje em dia estão olhando para os 15 segundos iniciais da música, como 30, acho, não sei. Algo que tem que te prender, pelo menos nessa minutagem, porque a partir dessa minutagem só que conta play nas redes. Entendeu? Então olha, aquilo, tipo, você, se você não chega até ali... Já era. Então você tem que criar um suspense, uma cena do próximo capítulo ali, tá ligado? Senão, se você não cria esse suspense, a pessoa dá o skip. Que é o skip rate, né, que eles chamam. Que isso as músicas, às vezes, têm até uma quantidade de plays considerável. Mas se o skip rate for alto, isso conta negativamente. É menos que recomendado. O skip rate seria a quantidade de pessoas que correm a música... e não terminam ela, né? Ou pelo menos. Meu Deus, mano. Então muitas músicas, se fossem lançadas hoje, sei lá, um Faroeste Caboclo da Vida, talvez. Exatamente. Nem. Nossa, exatamente. Ligado? Tipo, mano, é isso. Pega umas duas. Tô ouvindo alguém me chamar, talvez a galera nem. Não ia passar pra eles ali. Aliás, né, pô. Pensando nessa dinâmica, enquanto vocês falavam dos ciphers e sobre como amanhã ninguém mais vai lembrar, né? Você compara com grandes obras como Nada Como Um Dia, por exemplo, que você trampou, que levou anos pra sair e aí vai ficar aí pra sempre, tá ligado? Sempre. O melhor cipher, tá ligado? Por mais que, porra, realmente, mano, você vai ter momentos como o Marechal em Favela Vive, mas você tem uns bagulho que fica perdido lá e isso reflete, talvez até... Reflete os tempos em que nós vivemos, apesar de ciphers já serem realmente uma geração até passada, né? É verdade, Dado a velocidade da timeline, né? Mas é isso, né, mano? Você vê que dinâmica, um álbum duplo, cheio de faixa, e o bagulho... Eu não consigo imaginar algo como Nada Como Um Dia sendo feito hoje, porque, beleza, você tem caras como o Drake... Que tá aí lançando um álbum de 30 músicas, tá ligado? Aí é louco. Mas aí é outro bagulho, né? Você não sabe nem quantas pessoas tramparam nisso. Eu vi letra do Drake, onde ele tá fazendo literalmente letra de TikTok, sabe? Pezinho pro lado, pezinho pro outro. Literalmente isso é letra de refrão, mano. Left foot run, I have up, sabe? Uns bagulhos já... Então a dinâmica é muito diferente. Então é louco pensar nisso, mano. Você tem trampos que são lendários e a arte, ela tem o seu tempo, né? E hoje em dia parece que o cara não tem mais esse tempo. Imagina, trabalhar anos em um álbum pra lançar, porra, 2 horas de música, assim, sendo que é isso, mano. O cara vai skipar, ah, essa aqui a intro é muito longa. Plá, já era, o algoritmo já fala. Essa música é muito longa. Levou quase 1 ano e meio, acho, de estúdio. Nossa. Fora a pré-produção toda de caneta e tal. Uhum. Eles chegaram com tudo pronto, praticamente. Um ano e meio no um estúdio. Um ano e meio no estúdio. Pelo amor de Deus. Pelo menos um ano. Uhum. Eu sei que foi que um ano por conta de uma história de bastidor, assim, que eu não sei se eu tô autorizado pra contar, mas tem pelo menos um ano teve. Uhum. E tem uma parada muito louca que, por exemplo, mano, o Brown é um cara muito perfeccionista. Muito. Jesus Chorou, eu acho que ele deve ter gravado umas 5 ou 6 vezes inteira. Aqui mesmo, tava bom pra caralho. Aí, dia seguinte, ele chegava e falava, ó, vou fazer Jesus Chorou de novo. Aí, ó, firmeza, vamos aí. Aí gravava inteira, ficava melhor. Caralho. Aí, dava uns 2 dias. Então, vou fazer Jesus Chorou. Eu falava, ô, Brown, tá bom, mano. Tá bom pra caralho. Ele, não, tá bom não. Eu falei, tá bom, ia lá. Aí gravava e ficava melhor. Caralho. Falou isso umas 5 vezes, mano. Pô, você tem esses arquivos de antes, assim, do... Eu não tenho, por uma questão ética mesmo, né? Que esse backup não me pertence, tá ligado? Certo. Eu não tenho nada que... Isso é uma questão, assim... O material é deles, né? Uhum. Eu fui contratado pra fazer a direção técnica desse disco. Eu não sou produtor. Ah, tá ligado? Tá. Eu gravei vários instrumentos nesse disco, teclado, baixo, enfim, algumas músicas ali. O Brown me pediu pra dar uma... O Cocão também, o Ed Rock me pediu pra tocar uma coisa ou outra. Mas esse material de arquivo, se eu tivesse produzido, eu teria. Uhum, mas como... Todos que eu produzi, eu tenho. Mas como esse era um disco que eu tava fazendo produção técnica, eu não guardei nada pra mim. Uhum.
Por uma questão ética. Só você assim, tem na sua memória as outras versões de Jesus Chorou, que ninguém sabe como é o ritmo, o que foi mudado de um tom de aqui pra ali. Não, e sabe o que é muito foda? Que esse disco, ele marca uma virada no flow do rap nacional, né, mano? Muito grande. Isso é loucura. Se você for pegar, tipo, pega a forma, né? Porra, vagabundo, tô chapando. Eita, mundo bom de acabar. É tipo, a forma com que ele colocava as palavras, que é diferente do que os gringos fazem, mano. Sim. Completamente diferente do que os gringos fazem. Volta naquilo que a gente tá falando de originalidade. Exatamente. Tá mais próximo de um Chico Buarque do que de um... Uhum. Tá ligado? Do que de um KRS-One, cara. Uhum. Entendeu? Do que de um Tupac. É, isso é foda, isso mano. Isso é muito foda. Entendeu? E é isso que você precisa trazer de novo.